A Sokatano, vivida por Rosario Dawson, só em revisita o passado que precisa escolher entre a vida e a morte na dimensão do mundo entre mundos. Depois de reencontrar Anakin Skywalker no quarto episódio, ele explica que ali para terminar, que está ali para terminar o seu treinamento. E aí, gente, a nostalgia bateu forte aí, foi um bom episódio. Aliás, esse episódio não tem só destaque para Ahsoka com Anakin, né? Tem também um bom destaque ali pro filho da comandante ali, que tem uma ligação bem interessante com a Força, hein? Eu fiquei É, pensando da ali que ele Hira. pode ser um personagem interessante pro Sim. futuro. O que vocês acharam? Cara, eu achei foda, né? Maravilhoso. Eu fiquei muito feliz, né, de ver de novo, né, o Anakin, finalmente completo, né? A gente sempre viu ele o primeiro como um cara quebrado, né, um adulto quebrado, e depois como um moleque birrento e chorão. Birrento chorou. E ver ele finalmente, né, com essa figura paterna que ele nunca teve com o Luke, com a Leia, né? Mostrar muito esse passado dos dois. Cara, foi emocionante pra caralho. Não é à toa que passou no cinema, na verdade. Acho que pra quem é fã é uma coisa incrível, de verdade. E mais, né? É ver o figurino de General Skywalker, né? Tipo, ver aquele figurino clássico do Clone Wars ali, eles lutando e o Anakin tentando explicar o que é a guerra pra Ahsoka, porra. Aquilo ali é bem emocionante, né, cara? É um resgate, assim, do Clone Wars que o Filoni faz, que emociona, né? Eu vi muita Sim. gente no Twitter indo às lágrimas, assim, saca? Dizendo, falando de maneira emocionada mesmo, efusiva. Esse é um dos melhores acontecimentos de Star Wars, assim. E eu concordo com isso. Eu acho que foi um negócio bem emocionante. Eu acho acertado da parte da Disney colocar esse episódio no cinema, né, cara? E aí eu já fico pensando no próximo. E aí, o que que vai ser agora esse próximo, né? Porra, a Ahsoka tá bem interessante, cara, bem interessante. Eu tava numa dúvida se entregar e, porra, eu fiquei tão feliz que entregou, cara. O tempo das lutas também, né? Você tem momentos dele criança, dela criança, aliás, com ele, e aí já muda, né, no próprio corte pra ela adulta também. Porra, eu acho incrível, cara. Isso mexe tanto com a nostalgia, assim, da gente que acompanhou Star Wars, né? Tanto os desenhos quanto os filmes na infância, que não tem como isso dar errado, né? Pelo menos eu espero que Sim, não, né? Eu pode ser isso daí. o que eu acho massa no, na Ahsoka é que os episódios são muito equilibrados, né? São bem dirigidos, bem escritos, né? Eles têm o tempo de tela correto para todos os personagens, cara. E eu acho isso muito muito difícil de fazer em Star Wars, Difícil. né? E o Filoni tá conseguindo dividir muito. O Filoni tá conseguindo dividir muito bem isso, né, cara? Ele tá conseguindo colocar todo mundo em foco dentro dos episódios, e isso, porra. É muito legal mesmo. Acho que tá redondinho a Ahsoka até agora e não vejo motivos para reclamar. Por enquanto tá perfeito, tá impecável. Coisa que o Obi-Wan deveria ter sido, a Ahsoka tá sendo, né, cara? É que o Jorge até citou o Jacen, né? O Jacen Syndulla, né? Que é o filho da Hera com o Jarek. O Jarek que tá sumido, né? O Jarek não morreu no Rebels, né? Será que ele vai fazer uma Não, eles ponte aí? falam, Eu no espero que sim. episódio, se eu não me engano, eles falam do pai do menino, falou que ele era um ex-Jedi. Então eu acredito que Isso, ele é o mestre Então, do mas Ezra, Jorge. Ele treinou o ou ele Ezra. morreu, se ele é um ex-Jedi, ou ele morreu, ou ele foi pro lado errado. Um dos dois. Ele se aposentou, pô. Calma aí O também, Jedi né? não aposenta. Fica cada vez mais evidente que talvez o Ezra vai aparecer aí, né? E como vilão, hein? Eu tô achando que ele tá. Eu tô na teoria de que ele vai ser um vilão, cara. Eu tô Acho que fica esperando. cada vez mais evidente que ele vai aparecer uma hora ou outra aí. Temos mais dois episódios, né? Mais dois episódios para tudo isso se desenrolar aí. Vamos ver. Sei, uma coisa que me chamou bastante assim, atenção foi a personagem, a atriz que fez a Ahsoka adolescente, né? Adolescente criança ali, nunca. Adolescente, né, cara? Adolescente, né? Padawan, A Padawan. Padawan. É, Padawan. Que assim, Padawan. ficou muito bom. Eu até falei com o Matheus que eu acho, tenho a sensação de que é a mesma atriz que fez a Gamora criança ali. Parece que é a mesma atriz. Por que, Jorge, você tirou essa Porque conclusão? Você a lembra o que testa é aconteceu muito disso? grande e duas testas igual aquela não tem em crianças. Mas Não existe, mano, no mercado, eu né? achei assim, cara, dá pra perceber
que o Raiden Christopher, ele tá com uma vontade de dar certo em tudo que ele faz ali nas cenas. Então, tipo, a química ficou muito boa. Ele conseguiu manter aquele... Eu acreditei que ele era um jovem ainda, tipo, no auge, tá ligado? Você não pensa que aquele cara é um velho já. É sempre bom frisar que o Raiden Christensen tá ótimo, né, cara? Porra. Se não tão rejuvenescendo o cara, velho, ele tá um pitel. Não tem cara. Como, não. Eu ia até comentar isso, Gabi. Eu tô comentando com o Jorge. Esse é o jeito certo de fazer um CGI, cara, que você nem sente. É, você ter o ator, né, o ator antigo com um rosto assim mais jovem é muito bom, cara. Puta merda. Você nem sente que tá lá, sabe? Tanto naquele aquele Billy merda do Pânico 5 e 6, naquele Billy fantasma, é muito bom também o CGI, né? Por incrível que pareça. O Tony Stark jovem também, né? Que tem lá no Guerra Civil. Se você tiver um ator pra fazer o mocap, eu acho que é o caminho certo pra fazer um CGI bom. Bom, eu fico com a sensação assim, só que... Nas Guerras Crônicas, isso aqui não é nenhuma crítica, tá, gente? É só um comentário mesmo assim, ano passando. Que naquela parte das Guerras Crônicas... Você pode ver que é um bagulho, apesar de ser um negócio mais intimista e tal, aquela visão ali, dá uma sensação de que em comparação com o resto do episódio, faltou um pouco de dinheiro ali. Você pode ver que você pode ver que é um bagulho muito mais aproximado, eles não mostram muito, assim, a guerra, o que tá acontecendo. Muita fumaça, né, Jorge? Muita fumaça, isso que eu ia falar. Faz aquelas coisas de gelo que tem em show de rock, tá ligado? Aquela fumaça de gelo, assim. E aí, pareceu que faltou uma graninha ali. Eu não sei se foi, tipo, pode também que tenha sido intencional. Mas, por exemplo, quando você vê as baleias ali no final, aquelas baleias gigantes bonitas, tipo, que eu até falei, caralho, mano, aqui tá, esses efeitos tá pique Avatar quase, hein? Não, exagero, vai, mas tá bom pra caralho. Tá melhor que o Flash, mas tá, né? Bom pra caralho os efeitos. Dá pra perceber que a Disney gastou uns 150 milhões aí. Gastou uns 150 milhões na série, vai. Deve ter gastado isso. Pra fazer um efeito bom assim pra essas baleias da força, porra, foi do caralho, né, cara? É, as baleias da força, mas faltou dinheiro no estúdio, né, porra? Gravaram numa caixa de sapato a guerra. Exatamente. Então, essa parte em si, assim, eu achei que daria pra ter feito melhor e tal. Mas eu fiquei pensando, tipo, no que a gente conversou na semana passada até. Se você juntar o episódio 4 e o episódio 5, mano, daria um filme bom de 2 horas, assim, que você... Ia fazer um puta sucesso no cinema, muito mais do que a franquia original. Melhor do que o que eu vi na franquia original, que eu digo, esses três últimos filmes, tá? Os três últimos, né? Nesse aspecto, eu tô feliz que o bagulho tá na série, né? Tá na TV, saca? E a gente consegue ver uma vez por semana. Nesse aspecto, eu tô feliz com isso, saca? E, claro, dariam dois filmes maravilhosos. Daria um filme maravilhoso esses três últimos episódios aí. Mas eu tô feliz que eles estão conseguindo pelo menos acertar numa série de TV, sabe? Que nem eles acertaram na primeira temporada do Mandaloriano, sabe? Que nem eles acertaram no Andor. Eu tô feliz que eles estão acertando uma coisa ou outra na série de TV. Já os filmes, então, aí é que entra a grande incógnita. Já anunciaram o filme da Rey. Então o que vai sair desse filme da Rey? Eu não sei. Sinceramente, se eles continuarem o episódio 9 com esse negócio de Rey Skywalker, eu não vou querer ver, sabe? Não vou querer ver mesmo. Eles podiam... Ah, cara, mas eles tentaram reinventar lá no episódio 8 e todo mundo cagou em cima, né? E isso que é triste, cara, porque é o mesmo hate que os episódios 1, 2 e 3 receberam também, né? Mas aí na revisão, Matheus, os episódios 1, 2 e 3, eles cresceram absurdamente. Sim. Muito por conta também do Clone Wars, né? É uma puta de uma animação, né, cara? Então, se você... Vamos lá, vamos fazer um exercício. Vamos rever os três filmes de Star Wars mais moderno da Rey, a saga Rey e Kylo Ren. Vamos rever isso daí, vamos ver se tá bom. Tá bom, cara, não tá bom. Eu te garanto que Ascensão Skywalker não vai estar bom. O episódio 7 e o 8, pode ser que sim. O episódio 8 é melhor. O 8, Gabi. Eu te falo que o 8 é o melhor desses três, porque o 7 ele é um remake do 4, basicamente. Ele é o mesmo filme do episódio 4, né? Ele não é o episódio 8. Cara, o episódio 8, em termos de direção, é o melhor episódio que tem em Star Wars, né, cara? Sim. Em termos visuais, puta que pariu. É um filmaço, assim. Mas aí você vê a Ascensão Skywalker, meu Deus, cara, é um desastre.
É um desastre. Né? Isso não Skywalker vai ficar bom nunca. É a continuação nunca. Do episódio 7, não do episódio 8, né? Verdade. Ele fingiu que o 8 não existe, basicamente. É, porra. Os caras ignoraram. Ficou um jogo de ego, né? Parece que o J.J. Abrams fez o episódio 7 lá. Aí o Rian Johnson foi lá e fez um filme contrário. Dizendo tudo ao contrário do que o J.J. Abrams queria. E o J.J. Abrams voltou e fez ficou uma briga de ego de diretor, cara. E isso prejudicou o Ascensão Skywalker. Que é um filme lamentável. Né? Eu sempre vou dizer aqui. É um filme lamentável. Lamentável mesmo. Cara, mas tem outro porém nessas séries, né? Porque a série da Ahsoka, especialmente, ela tem muita carga de outros personagens que já existem, né? Darth Vader tá na série, a Ahsoka também já existe. E aí, por consequência, a série é mais rica. Se você pega um Rey Skywalker aí e bota um filme, sabe? Esses personagens novos não conquistam, cara. De verdade, não conquistam. O episódio 7 mesmo, né? A cena mais impactante, mais incrível, foda, é o Han Solo morrer. O Han Solo que é da velha guarda, sabe? Não é nada com os personagens novos. Você não fala bastante do filme que você gosta. Eu nem acho. Eu acho um desperdício, assim, de personagem, sabe? Porque o Finn parecia um personagem muito interessante no episódio 7. Sim. Esse era um personagem que eu gostaria de que fosse mais desenvolvido. E no episódio 8, ele teve lá uma travel dele. E no episódio 9, ele inexiste, saca? E a Rey me parecia uma personagem interessante. Até tentar entregar o sabre pro Luke Skywalker. Depois disso, a Rey virou, sei lá, velho. Virou qualquer coisa. Virou estandarte da força. E virou porta-voz da Disney, né? Falando que ela é todos Jedi, não sei o quê. Porra, nossa, mano, eu não tô nem falando disso, cara. Puta que pariu. É, porra. É só pra você ver o quanto esse filme me marcou negativamente, sabe? Porque ela virou uma porta-voz da Disney. Virou o Homem de Ferro. Virou o Capitão América, entendeu? Simplesmente Star Wars se transformou na Marvel. Naquela última cena ali. O Victor tá falando aqui, Gabi. É Rey Skywalker, Gabriel. Não é o meu nome. Não, Rey Skywalker não. Isso não existe pra mim. Não existe pra mim. Não, a cena final, vocês lembram da cena final? A cena final é muito constrangedora, velho. A mulher no meio do deserto lá falando pra ela. Ah, ninguém vem aqui. Como é que é seu nome? Ela fala, é Rey. E a menina fala, é Rey do quê? Sabe? Olha o diálogo do filme, não, sabe? Não, peraí, isso aí tá continuando aquela merda daquele filme do Solo. Tá merda, você, cara. Você é Han, e você vem de onde? Porra, que preguiça, porra. De roteiro, que roteiro preguiçoso, bicho, vou te falar, puta roteiro preguiçoso, hein, cara, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus.